A gente vê a Morgan com humildade e a Hunter querendo aprender com essa lenda. Eu acho que tá dando sim, Thiagão. Tá dando gosto de ver. Alex Morgan. Finta Mara. Se caprichar, é gol. E tá dentro da caixinha. Gol! E é dela. Alex Morgan recebeu o passe da Hunter e aproveitou. Dupla de ataque fantástica. A cada jogo elas estão mais entrosadas. Eu me arrisco a dizer que o empate é justo. Vale a pena ver esse gol de novo por outro ângulo.